filho. Já se apresentou? Não. Então, galera, você não... Né? Prazer, eu sou o Carlinhos. Gente, eu sou, como é que fala? Eu sou nova no mercado. É, essa daqui é a Amanda. A galera, bordo do Fiat 147. A bordo do 147, do Hot Wheels. E a gente está dando a continuidade do nosso passeio mundial do Fiat 147. Estamos quase chegando aqui no Pacaembu. Vocês acompanharam aí nós no Rei do Óleo. Obrigado, Tércio, por disponibilizar o local de ponto de encontro para a gente fazer a reunião para sair o comboio. Saiu outro vídeo mostrando o comboio. Infelizmente a galera se perdeu. Eu dei uma acelerada na marginal para tentar encontrar a galera, mas infelizmente se perdeu de uma tal forma que, por mais que eu acelerei o máximo que eu podia, a galera se perdeu, né? E estamos chegando agora no Pacaembu. Eu parei ali no Clínicas, como eu tinha falado no vídeo que a gente fez, mostrando como ia ser o caminho. Todo mundo passou, então eu vou chegar no Pacaembu, provavelmente vai estar todo mundo lá já estacionado. Espero que esteja bastante carro. Estava no comboio lá no Rei do... Aliás, que estava lá no Rei do Óleo para participar agora de um sorteio, né, amor? É, então. Vai rolar um sorteio, né? A gente fez os números, os imãs, com todo amor e carinho aí para sortear para todo mundo. É isso. Vamos ver como que vai. Estamos chegando aí. Vamos descer um tobogãzão aí. Eu falei de fazer a ruaça, mas tô sozinho. Sozinho, largado, esqueci. Ô, judiação. Ô, judieira. Falando, o lanche tá pronto, mano. Posta aí, mano. Dá uma parte de lá pra baixo. Tem uma galera aí já.
Tem uma galera, mano. Retorno, voltei. Mano, eu quero saber quem foi que subiu a ponte, a primeira ponte. É, eu também tô curiosa, viu? Faz parte do show, papai. Mano, entre eu e você tinha 62 carros, mano. Do nada eu já tava com você. Cadê os 62 carros? Filho, se você ver o vídeo, eu digo, na moral, eu digo.